Abre a roda, tindolelê, e fecha a roda, tindolalá. E abre a roda, tindolelê, tindolelê, tindolalá. Requebradinha, tindolelê, requebradinha, tindolalá. Batendo o pé, tindolelê, tindolelê, tindolalá. Batendo palma, tindolelê, batendo palma, tindolalá. E bem fraquinho, tindolelê, tindolelê, tindolalá. E vai pulando, tindolelê, e vai pulando, tindolalá. E vai girando, tindolelê, tindolelê, tindolalá. Pra fora, língua pra dentro, fazendo careta, e vai sentando, tindolelê, e vai sentando, tindolalá, e relaxando, tindolelê, tindolelê. Bom dia, boa tarde, boa noite! Eu sou a Ana Belo e hoje eu vim contar mais uma história para você. Mas antes de começar, deixa eu me descrever. Eu tenho a pele clara, os olhos castanhos, os cabelos cacheados e ruivos e tô com o cabelo preso hoje com dois coquinhos, um de cada lado. Eu tô vestindo uma camiseta rosa claro com algumas estampas e tô segurando um violão. Atrás de mim tem uma parede no tom de madeira com vários círculos de tamanhos diferentes, com tecidos com estampas de flores coloridas. Agora sim, vamos começar? E a história de hoje é a gritadeira! Naquele dia, a mãe de Paulinha chegou do trabalho trazendo um vaso de planta na mão. Ai, a menina quis logo saber. Que plantinha é essa, mãe? Não sei o nome dela, respondeu Dona Vera. Hoje teve festa lá na fábrica e eu ganhei de presente. A planta tinha folhas brilhantes de um verde bonito e flores alaranjadas. Paulinha pediu, posso cuidar dela? A mãe deixou e a menina levou-a para o quarto. Enquanto escolhia um lugar bem iluminado para ela ficar, ia falando com a plantinha. Pode deixar que eu vou descobrir o seu nome. Na biblioteca da minha escola tem um livro grandão sobre plantas. Tenho certeza de que nele eu vou achar alguma coisa sobre você. Instante depois, lá da sala, Dona Vera chamou para irem ao supermercado. Paulinha gritou, estão indo! E correu, mas logo parou porque ouviu uns gritos esquisitos. Sacola! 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 Os gritos vinham bem de onde a planta estava. Paulinha olhou sem entender nada. E a planta falou. Leve uma sacola que tenha em sua casa. Assim, vocês não precisam trazer aquele monte de sacolas plásticas que vão acabar indo para o lixo e poluindo o planeta. Paulinha ficou muda de espanto. Sem entender direito o que acontecia, abriu o armário, pegou uma sacola de pano que tinha ganhado da tia Margot e saiu. Nem bem tinha colocado o pé na sala e os gritos recomeçaram. Pouca embalagem! Pouca embalagem! Pouca embalagem! Mas o que é isso? A menina voltou ao quarto, meio sem jeito, e perguntou. O que você disse? Prestem atenção, respondeu a planta.
para comprar produtos que não tenham muitas embalagens. Embalagens do tipo caixinha dentro de um saquinho, dentro de uma sacola, dentro do sacolão, acabam fazendo uma quantidade enorme de lixo e... Já sei, disse a Paulinha, poluindo o planeta. Antes de sair correndo pela porta fora, ela falou: Mãe, acho que eu tô maluca, disse para Dona Vera. Aquela plantinha conversa comigo. A mãe deu risada. Eu não ouvi nada, mas tudo bem. Não dizem que é bom a gente conversar com as plantas? Então, elas podem falar com a gente também. As duas compraram bastante legumes e verduras frescas, preferindo sempre os da época, porque são mais bonitos e baratos. Quando chegaram em casa, a Dona Vera foi preparar o jantar. Nem bem a mãe tinha começado a descascar os legumes, a menina ouviu a plantinha gritar de novo. Casquitalo! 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 Correu até o quarto e falou: Você ficou louca, é? Por que está gritando isso agora? Louca nada, respondeu a planta. Vocês é que não sabem aproveitar tudo de bom que nós plantas podemos dar. Sabia que as cascas e os talos dos legumes não devem ir para o lixo? Eles são muito nutritivos e servem para fazer várias coisas gostosas. Sopas, bolinhos. E jogando isso no lixo, vocês estão... Já sei! Poluindo o planeta! Paulinha sabia que a planta tinha razão. Conversou sobre o assunto com a mãe. Então, conseguiram receitas novas que usassem as partes que iriam para o lixo. No dia seguinte, na hora de fazer a lição de casa, Paulinha resolveu limpar a mochila. Tirou uma pilha de folhas de provas, textos velhos e ia levar para o lixo quando a planta começou a gritar de novo. Aproveita o papel! Aproveita o papel! Aproveita o papel! Mas plantinha, aqui em casa a gente já separa o lixo reciclável, falou a menina. Beleza, disse a planta, mas mesmo assim estes papéis estão escritos de um lado só. O outro lado pode ser aproveitado para rascunho. Com isso, cortamos menos árvores, menos lixo é produzido e gasta menos água. Água? Estranhou Paulinha. Sim, para fabricar o papel são gastos muitos litros de água. É? E você sabia que em muitos países do mundo falta água até para beber? Todos precisam ajudar, porque a água é muito preciosa. É mesmo, concordou a menina. A mamãe até parou de lavar a calçada com mangueira. Agora usa só a vassoura. Paulina estava admirada. Quanta coisa já tinha aprendido com aquela plantinha. Depois de fazer a lição, Paulinha quis ouvir um pouco de música. Colocou um CD e ficou cantando junto e dançando também. Já estava anoitecendo e ela acendeu a luz. Aí bateu uma fome. Foi para a cozinha para ver o que tinha na geladeira. Ah, no mesmo instante, a planta já estava gritando: Desliga o som! Apague a luz! Fecha a geladeira! Paulinha correu de volta para o quarto dizendo: Calma! Eu só ia pegar uma laranja e voltar. A planta deu uma risada gostosa. Eu sei, mas é só para você sempre se lembrar de economizar energia. A menina se fingiu de brava, mas acabou rindo junto dizendo: Engraçadinha! 2 dias depois, quem entrou em casa gritando foi Paulinha. Achei! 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 Achou o quê? Quis saber a planta. Achei o seu nome. Agora eu sei por que você grita tanto. E mostrou para a planta a foto que havia em um livro que trazia na mão. Era uma planta igualzinha a ela. E embaixo estava escrito: Erva
gritadeira. Também chamam você de batedeira, douradinha do campo, gongó do campo, tangaracá-açu. Ah, e agora a gente sabe o seu nome. Boa tarde, dona gritadeira. A planta não achou muita graça, só disse: prefiro então douradinha do campo, muito mais poético. E se eu grito, é porque tenho bons motivos, né? Paulinha concordou. Claro, douradinha, eu te adoro e estou muito feliz com tudo que aprendi com você. E aqui nesse livro já vi que você não é planta de vaso. Vai ficar mais feliz se morar na natureza. Douradinha gostou da ideia, mas fez Paulinha prometer que iria visitá-la sempre. No fim de semana, Paulinha e Dona Vera levaram o vaso até um bosque perto da casa da tia Margot e escolheram um lugar bem bonito para replantá-la, ao lado de um riachinho. Para não perder o costume, a plantinha gritava: Viva! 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 Que bom que você está feliz de viver no seu ambiente natural, disse Paulinha. Claro, respondeu Douradinha, e agradeço muito. Aproveito para lembrar a você de que este também é o seu ambiente natural. Cuide bem dele. Que plantinha sabida, não é? Então, você gostou dessa história? Viu quanta coisa que a gente aprendeu com essa gritadeira sabida? Ah, muito bem. Agora a gente vai aprender a também reciclar, a reutilizar um produto da nossa casa no nosso desafio. Você tá pronto? Para essa atividade, você vai precisar de uma caixinha de pasta de dente, de papel nas cores verde, laranja, vermelho e branco. Mas lembrando que se você não tiver nessas cores, você pode pegar o papel branco e pintar nas cores que você quiser também. A gente também vai precisar de tesoura, cola e canetinha preta. A primeira coisa vai ser cortar essa parte aqui da caixinha, mas eu não vou cortar todos os lados. Eu só vou cortar três lados para fazer a boquinha da minha florzinha se abrir. Eu estou usando uma caixinha pequena porque eu não tinha uma maior, mas se você tiver uma maior na sua casa, é melhor. Agora eu vou encapar essa parte de baixo de papel verde. Eu esqueci de falar que além do papel verde para encapar embaixo e o laranja e o vermelho para flor, a gente também vai precisar de um pedacinho de amarelo para forrar essa partezinha da flor. Agora eu vou pegar o meu papel laranja e vou recortar as pétalas das flores, mas antes eu vou marcar com lápis. Agora eu já colei todas as pétalas da minha gritadeira. Falta fazer a boquinha e os olhinhos. Eu recortei dois pedacinhos para fazer os lábios. O de baixo eu fiz um pouquinho maior e o de cima um pouquinho menor. Agora eu vou colar. Pronto, minha boquinha tá pronta. Agora eu vou só fazer os olhinhos com uma canetinha. E está pronta a nossa gritadeira falando sacola, sacola. Na videoaula de hoje nós ouvimos a história A Gritadeira e também aprendemos a fazer um fantoche com caixa de pasta de dente. Não deixe de acessar a sala de leitura virtual para conhecer muitas outras histórias e viajar ainda mais no mundo da imaginação. Eu espero que você tenha se divertido. E a gente se vê no próximo encontro. Tchau! Minha...